passageiros, vamos decolar em breve. Por favor, apertem seus cintos de segurança. O tempo estimado de voo para o Rio de Janeiro é de 9 horas. Entra! Entra! Não cabe. E se os deixarmos aqui? E como o Papa vai saber que somos da delegação mexicana? Vai, entra! Ai, Padre Beto, o chapéu já o de menos. Menos mal. Mais importante que a roupa é o que você vai dizer ao Papa, Padre Beto. Já tenho isso pronto. Ouça, o México é sempre fiel, sua santidade. O fervor de Guadalupe será seu pulmão. Isso é tudo. Quando o Papa Francisco era jovem, lhe tiraram um pulmão. Para ele, a frase "O fervor do Guadalupe será seu pulmão" terá um impacto tremendo. Isso me parece uma grande bobagem, Padre Beto. Se eu tivesse o Papa na minha frente, eu lhe diria que Cristo jamais teria condenado algumas religiosas por dedicar o seu tempo para fazer justiça social, em vez de trabalhar contra o aborto e o casamento homossexual, como fez o Papa Francisco. Não comece, irmã Joana. Além disso, ele ofendeu a vocação de religiosas que, como eu, têm uma atitude crítica. Disse que éramos umas solteironas. E você vai ler um poeminha para ele? Fala-me, Deus. A parte do pulmão é genial. E agora silêncio. Não é bom decolar discutindo. Padre Beto, tem muita gente na rua. Com certeza é porque o Papa está passando. Onde ele está? Você o está vendo? Não se trata do Papa. É um protesto de jovens. Ah, em todos os protestos sempre há jovens. Este é de jovens católicos. Quê? Estão pedindo uma igreja que esteja mais próxima deles, que reconheça a autoridade moral deles para tomar decisões. Que barbaridade! Essa diz por uma sexualidade se ocupam em pecado. Essa outra diz: os métodos anticoncepcionais devem ser usados com consciência. Que é isto? Sodoma e Gomorra? Viu, Padre Beto? São essas coisas que o Papa Francisco deveria escutar. Já escutei demais. Senhor taxista, é possível ir por outro caminho? No Brasil, tudo é possível, padre. Sinto muito, mas aqui está acontecendo outro protesto. Esse não era o país da alegria e do carnaval? Agora são mulheres. Estão pedindo que a igreja deixe de culpar as mulheres vítimas de violência. Tirem seus rosários de nossos ovários. Elas pedem uma igreja que não condene o aborto, que respeite a liberdade de consciência e o direito de decidir sobre a sua sexualidade. Isso não é possível. No Brasil, tudo é possível, padre. Você vai falar no microfone do lado esquerdo. Está claro? Sim, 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 sim. Fica calmo, Padre Beto. Tudo vai sair bem. Agora. A juventude e as mulheres pedem uma igreja que... Hã? O que você fez, irmã Joana? Você está louco? Continua lendo. Uma igreja que promova a mensagem de Jesus, de amor, misericórdia e justiça. Queremos uma igreja que não discrimine as pessoas por sua orientação sexual, idade, situação econômica, raça ou religião. Queremos uma igreja que deixe de menosprezar as mulheres. Queremos uma igreja que deixe de promover o silêncio e a submissão como a única forma de ser católico. Isso é tudo. O fervor de Guadalupe será seu pulmão. Pulmão, pulmão, pulmão. Isto que você me fez não tem nome, irmã Joana. Quê? Eu o felicito, Padre Beto. Teve a coragem de continuar lendo. O que me salvou foi minha frase do final.
Eu te disse que ia ter impacto.